Cenas de um furto, vocês já estão rindo, né? Cenas de um furto a uma padaria no interior de São Paulo. O flagrante é impressionante. É ousado, viu, gente? Mas o que mais chama a atenção é a fofura dele. Não dá nem pra ficar com raiva. Olha só. 7 horas da manhã. A câmera da padaria registra um movimento normal. Uma mulher paga a conta no caixa. Do lado está um homem. E com ele um cachorro. É o Tigrinho. Ele olha para o dono e se distrai com uma criança. Volta, dá mais uma olhada e em seguida sai de cena. 10 segundos depois ele volta. Quase não dá para ver o Tigrinho. Só quando ele pega a rosca e sai. Veja nessa outra imagem quando o Tigrinho passa para trás do balcão e o momento que ele sai do estabelecimento. A câmera do lado de fora gravou a fuga. O Tigrinho sai em disparada e o dono corre atrás. Ele tenta pegar a rosca e não consegue. O Tigrinho reage e rosna para o dono. No final das contas, o que eu quero saber, o dono do suspeito teve que pagar a rosca? Ah, pagou, né? Pagou o prejuízo um pouquinho. Age sem vergonha alguma, né? Deus. Cara de pau mesmo. Na frente de todo mundo, inclusive.